Olá, sejam bem-vindos ao Universo do Bem. As notícias deste programa, número 200 da temporada atual, são estimulantes. O vídeo é pura sensibilidade e a mensagem deveria ser a rogativa de um culpado. Começamos o programa número 200 com lindas notícias. A primeira prova mais uma vez o poder do bem. A segunda prova o poder de um abraço. E a terceira prova o poder da empatia. Mais uma vez, internautas unidos transformaram a vida de uma pessoa. Agora, eles compraram todas as marmitas de uma cozinheira depois que o filho dela fez uma publicação no Twitter. Lucas Natan postou o print de uma mensagem triste em que a mãe, a dona Marilda Aparecida, conta ao filho que não vendeu nenhuma quentinha. Foi o suficiente para a história viralizar de tanta solidariedade e fazer a cozinheira vender centenas de marmitas. Mais que isso, internautas que compraram pediram para ela doar as marmitas para pessoas carentes. Lucas publicou a mensagem que recebeu da mãe e em poucas horas o post nas redes sociais alcançou mais de 70 mil curtidas e foi compartilhado mais de 20 mil vezes. E ele explicou, abre aspas, "Eu resolvi publicar no Twitter com o objetivo de divulgar para ver se a galera começava a pedir. Eu só tenho 600 seguidores, nunca imaginei que chegaria nessa proporção." Fecha aspas. E foi tudo em questão de horas. Pessoas de todo o país se mobilizaram e fizeram doações via Pix para que Marilda tirasse seu lucro e doasse as marmitas vendidas para pessoas carentes. Isso foi maravilhoso. A família é só gratidão. E Lucas afirmou, abre aspas, "Eu não sei nem como agradecer por tudo isso. Minha mãe está transbordando de felicidade. O apoio das pessoas foi muito importante. Estamos sem reação com tantos pedidos. A possibilidade de ajudar quem precisa nos alegra muito." Fecha aspas. Marilda Aparecida Miguel, uma mulher desempregada e com dificuldades de conseguir trabalho, resolveu abrir o empreendimento na região do Barreiro, na zona sudoeste da capital mineira. Porém, no dia 25 de julho, Marilda não conseguiu atrair clientes e mandou uma mensagem muito triste para o filho Lucas. Vários internautas se mobilizaram e fizeram doações via Pix para que ela fizesse marmitas e doasse para quem precisa. Pessoas de outros estados, inclusive, ficaram sabendo do caso e também quiseram ajudar. E Lucas concluiu, abre aspas, "Para mim, foi uma surpresa essa solidariedade toda. Eu não esperava que as pessoas fossem pedir marmitas e solicitassem a doação. Minha mãe estava completamente sem esperanças e agora está super feliz porque foi ajudada e pôde ajudar outras pessoas também. Isso é surpreendente." Fecha aspas. Veja o poder dessa corrente do bem. É simplesmente demais. Um abraço, muitas vezes, é tudo o que precisamos. O médico Dr. Lauro Marques parece concordar e foi como ele conseguiu acalmar uma paciente em surto psiquiátrico. Nas imagens do vídeo, vemos a paciente dando murros e chutes extremamente agressivos em uma porta. Uma mulher tenta tranquilizá-la sem sucesso. A paciente só se acalmou mesmo quando o médico apareceu e ela pôde dar um abraço nele. O vídeo publicado no perfil do site Razões para Acreditar no Instagram já conta com 2,5 milhões de visualizações, 296 mil curtidas e mais de 5 mil comentários. E alguns comentários dos seguidores foram, abre aspas, "É esse olhar humanizado que falta em muitos." Fecha aspas. Abre aspas novamente. "Às vezes só precisamos disso, um abraço e alguém que nos ouça."
fecha aspas. Abre aspas novamente. Trabalho na saúde e uma voz amena conforta mais que um sossega-leão. Fecha aspas. Abre aspas novamente. Nos maus tratos, o amor é remédio e extremamente necessário. Fecha aspas. Você já abraçou alguém e o acalmou? Já foi abraçado em um momento de desespero ou descontrole e sentiu-se acolhido e mais calmo? Então, só podemos confirmar o efeito sublime e tranquilizante de um abraço verdadeiro. Que atitude cheia de amor e empatia. Policiais souberam que ter um violão era o sonho de uma estudante de música de 14 anos que vende doces na rua, mas a família dela não tem condições financeiras de comprar. O que eles fizeram? Se uniram, compraram um instrumento novinho e fizeram uma surpresa na escola onde a garota estuda, o Conservatório Pernambucano de Música. O momento em que ela recebe o violão foi lindo. O vídeo da entrega do presente foi publicado no perfil do Instagram da Rocan de Recife e emocionou muita gente pela simplicidade e carinho com que a menina recebeu o presente do sonho da vida dela. A menina, que não teve o nome divulgado, contou para os policiais que a família não tem condições de comprar um violão. A irmã da jovem tem diabetes e isso faz com que a mãe delas comprometa boa parte da renda com medicamentos. Os policiais conheceram a menina vendendo doces na rua e, comovidos com a situação, se juntaram. Compraram o violão e foram até o conservatório fazer a entrega nesta segunda-feira, dia 1 de agosto. No vídeo, dá para ver a menina toda animada e emocionada com o presente. Ela desembrulhou o pacote na sala de aula e todos os amigos também vibraram pelo momento inesquecível. A Rocan de Pernambuco publicou o vídeo e algumas fotos mostrando o momento da entrega do presente. Para os agentes, é uma forma de incentivar mais boas ações, independente do tamanho delas. A legenda do post diz, abre aspas, o soldado Wanderson teve a brilhante ideia de financiar esse sonho e, graças a Deus, o trio conseguiu comprar e fazer essa criança feliz. Fecha aspas. O vídeo também rendeu muitos elogios aos policiais. Um seguidor da página disse, abre aspas, parabéns a todos vocês por essa atitude maravilhosa realizando sonhos. Fecha aspas. E outra comentou, abre aspas, vocês fizeram muito com pouco, fecha aspas. Parabéns aos policiais por essa atitude. A gente não pode mudar o mundo, mas pode mudar o mundo de pessoas à nossa volta. O vídeo maravilhoso é mais um que recebi de minha querida amiga Rita Albuquerque Altério. E é uma apresentação de pura sensibilidade, amor, determinação e talento. Convido você a desfrutar deste momento, entregando-se inteiramente a ele. My life, leave me so.
A mensagem deste programa é uma receita sublime de como devemos agir ao procurarmos alguém que ferimos ou prejudicamos. Devemos começar assim. Caro amigo, desejo pedir perdão pelo mal que te fiz. Infelizmente, naquela ocasião, eu me encontrava infeliz, mal comigo mesmo, sem a capacidade de discernir coerentemente entre o bem e o mal, o que deveria e o que não deveria fazer. Reconheço que te magoei com minha insolência e desequilíbrio, te causando sofrimentos desnecessários. Aprendi a lição da dignidade após atravessar os caminhos sombrios do remorso, procurando reparar minha culpa, tentando reabilitar-me através das boas ações, a fim de me encorajar a te pedir perdão. Reconheço que é mais infeliz aquele que fere de maneira indevida o outro do que a sua vítima. Quando o ofendido supera aquela situação deplorável, se eleva no rumo da iluminação, enquanto o seu ofensor, mesmo não admitindo, mergulha no abismo do desequilíbrio, assinalado pela culpa de que não se consegue libertar. Tem piedade, portanto, de mim, conforme hoje dou-me conta da própria inferioridade. Sei que não será fácil compreender tudo quanto sinto e gostaria de te dizer. No entanto, prossegue tua jornada, olhando para trás e estendendo a mão para mim, em socorro, eu que me encontro na retaguarda. Desejo, porém, que saibas quanto estou feliz por poder haver chegado a esta conclusão, a este momento, conseguindo te dizer, embora em poucas palavras, o que me vai na alma, reabilitando-me pelo menos um pouco do mal que te fiz. Observemos, então, que pedir perdão é vencer uma grande batalha dentro de nós. É vencer o orgulho que sempre, através das épocas, foi vencedor em nossa intimidade desequilibrada. Pedir perdão de coração é um grande passo na conquista do acerto final e completo com as leis divinas.
Há humildade em tal pedido. Também há sabedoria. Baixar a fronte, reconhecer-se imperfeito, porém capaz de mudar. Se pedíssemos perdão mais vezes, certamente seríamos mais felizes. O pedido de perdão verdadeiro nos faz mais fortes, porque com ele vem o reconhecimento do erro e a autoproposta de não mais errar. No pedido de perdão vem o desejo do bem ao outro, desejo exatamente oposto àquele que gerou toda a situação desastrosa entre as almas de um e de outro. Por carregar tal aspiração, representa grande vitória do bem contra o mal. Dessa forma, ao reconhecer que magoamos alguém, que prejudicamos alguém, disponhamos-nos a pedir perdão. Procuremos o outro e, de alguma forma, demonstremos que estamos cientes do erro, que nos arrependemos do que dissemos ou fizemos em seu prejuízo e que agora somente lhe desejamos o bem. Não esperemos contrapartida porque independe de nós. A vitória de quem sabe pedir perdão está dentro de si mesmo e não depende da aceitação da outra parte. Eventualmente, o outro não estará preparado ou disposto naquele instante a nos conceber o perdão. Isso, na essência, não importa. A nós compete reconhecer o erro, pedir perdão, estabelecer o propósito de não tornar a cometer a mesma falta com quem quer que seja. E, finalmente, dependendo do que tenhamos dito ou feito, nos disponhamos a reparar o mal que tenhamos causado. Quando tomarmos essa decisão, estaremos no início de uma grande jornada da felicidade, que é a paz de uma consciência íntegra. Pensemos nisso. Esta frase que finaliza o programa é de Charles Chaplin. Nunca a alma humana surge tão forte e nobre como quando renuncia à vingança e ousa perdoar uma ofensa. Agora convido vocês a prestigiarem a apresentação de nossos apoiadores e também apoiadores da TVI. E até o nosso próximo programa. E continue pensando no bem, falando do bem e vivendo o bem. Dor, febre, tudo ficou mal? Use o PA Digital. O PA Digital é o pronto atendimento médico da Unimed sem sair de casa. Acesse estaçãounimed.com.br, agende uma consulta e resolva suas queixas de forma rápida e segura, evitando filas e aglomerações. Serviço disponível 24 horas por dia. PA Digital, opção inovadora para seus atendimentos de urgência. Unimed Sul Paulista, cuidar de você. Esse é o plano. Itaços. Há 20 anos fornecendo produtos de qualidade com os melhores preços e entrega rápida. Toda a linha de aço para serralheria e indústria, corte e dobra de chapas, a Itaços é referência em aço pronto para a construção civil. Linha completa de telhas metálicas com fabricação própria. Corte plasma em chapas de até 75 milímetros. Aluguel de caçambas, banheiros e containers. Perfuração até 10 metros. Ligue 3376-9222. Comprar no Lobão é tudo de bom. Em todos os departamentos, produtos diferenciados, da melhor qualidade e variedade. O atendimento, então, é especial. Supermercado Lobão, Itapetininga. Comprar aqui é bom demais.